Vamos para ele! Está-se bem, fica aqui de pé, aqui assim. Agora faz aquela pergunta do coro, que é para nós responder já na excursão do gelado. Dada doide, está de aonde? Na excursão do gelado. MD Pau, está de aonde? Na excursão do gelado. Demuqua. Ah, Demuqua. Demuqua. Ah. Olha o bebê, Dada Doide. Esse é o Dada Doide, uma salva de palmas para ele. Yep, yep! Eu também vou na excursão do gelado de Muqua, para chupar bem esse gelado. Nunca mais chupei um bom gelado de Muqua. Mas chupar conheci por quê? Gelado, Dada Doide, gelado. Vamos no intervalo, voltamos daqui a pouquinho. Gira, pessoal! Shhh.